Salve família, Cantão na área, passando para informar que esse é meu novo canal de conteúdo. Vai conter tudo, desde live até backstage, criação e etc. Então já deixa o like, se inscreve aí e bora. Cadê aqui? Minha mente aqui não abala. Aí. Improvisação, você sabe o que bater a mãe dela? Se você fosse maior de idade, você tem sentido o MC de sagrado. Infelizmente, você toma uma porrada. Tô feliz pelo que você conquistou, mas você não mostrou sua levada. Você não entende que eu mostro minha arte. Você não entende que agora essa é a parte. A gente tem amizade, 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 negócios à parte. Nada. Mano, eu não sei se é o áudio do Mike lá das caixas que tava meio ruim, mas eu tô entendendo pouca coisa, mano. Olha lá, até vocês estão mandando aí no chat aí, ó, perguntando se o Mike atrapalha e tudo mais. Porque eu tô ouvindo, mano, não de um dos dois mesmo, eu tô entendendo, tipo, pouco, tá ligado? Infelizmente ele vai se fuder, é feita do rap quando eu sou moleque, esse que é só esse que é de narguilé. Ah, a live tava assim. Volta pra Guarulhos, ou se volta pra Barra Funda, independente meu verso é frequente, você volta pra casa com chute na bunda. Faz um verso legal. Que se MC que tá na minha frente, faz o instrumental. Realmente é sensadina de ler. Passa esse verso de hoje, não passa. Sabe por que é sensadina de ler? Eu vou te estragar, você vai virar fumaça. Mas a batalha foi animada, hein, mano. Caralho, tava animado, hein, mano. É a captação da voz, provavelmente, tá ligado? Ai, vai, os caras, mano. Ai, mano, fica um tirando onda com a cara do outro. Eu sou mais forte, faço parte de estado. O ET me deu a
Aí. Percebeu? Essa aqui é improvisada. Eu sei que toda vez que eu faço isso, eu compro. E você volta pra casa e Mas ele faz isso daqui, ó. Eu faço isso. Ele não tem como, fatalista. Realmente eu tô nessa improvisada. Eu faço esse verso que eu quero. Vai tomar porrada. O som de Guarulhos tá perdido, vai quebrar. Vai! Caralho, mano. Bom demais! Yeah, 3, 2, 1! Você que é fã de bombeiro, vou te ensinar nessa linha. Hoje eu mato o Nery que ainda saiu com a folhinha. Entendeu? Entendeu? Papo reto, fez o fã de bombeiro pro Otário, aprendeu certo. Cada vez, você vai se fuder, do início ao fim. Esse cara não faz RP, vai morrer aqui. Sabe por que você não faz RP assim? Teve que repetir rima pra você que Vai! Moleque tá me endiabrado, irmão! 3, 2, 1! Se você repetir rima, sabe que eu vou te bater. Requisito é versado, você não vai desenvolver. Por isso que agora você perde. Você repete o flow toda semana, vai te chamar de Fidelis. Isso que você fala, você tá na pele. Calma que eu sou de Fidelis. Eu te mato com calma, de Fidelis. Porque eu trouxe um jazz pra minha alma. Moleque não errou uma rima, mano. Porra, tem que ter o terceiro. Tem que ter o terceiro. Jurados em 3, 2, 1. Terceiro. Vai. Salve, mano, Guilherme. Não, o moleque tá ligeiro, os dois tá ligeiro. Vamos ver, vamos ver. Ai. Que na batalha cê é tipo xingame. Sabe por que cê é tipo xingame? Papapau, papapau, sua dobra virou origami. Ai. Cê tá perdendo. Eu falo de origami, cê não tá desenvolvendo. Por isso nessa base, agora no consolo. Te dobro que nem origami, você não apolo. E mais instrumental, nem entendeu que hoje você passa mal. É que eu sou tipo tanque, e esse MC eu não tranco. Eu não sou o Apolo e mato como bateu de frango. Você vai se fuder, o requinte cê vai, cê não vai desenvolver. Cê quer falar de pastel, eu uso meu argumento. Cê não tem ideia na mente, seu pastel de vento. Nossa. Rima que é sem do porte, eu vou te matar. Chegou a hora do corte, sabe por que eu vou te matar? Pra rimar mais forte, japonês, cê perdeu que não tem biscoito da sorte. Ai. Mano, por que que o Apolo entrou nessa batalha do nada? Ai, mano, eu amo batalha de rima, mano, não tem jeito, não tem jeito, mano. O Apolo devia estar ali atrás, ali, daquele jeito posturado dele, né, mano? Falando com alguém assim, Konnichiwa, thank you. Ele devia estar assim ali atrás, onde, ó. Quem me atrapalhou na minha yoga? Quem atrapalha Apolo na minha yoga? Eu faço rima, disciplina, que você é um moleque. Cê corta meu pescoço, mas não corta o meu black. Cê vai se fuder, se eu cortar seu black, eu vou fazer um degradê. Sabe por que eu faço, verso que eu sou cruel. Eu corto seu beco na minha navalha, no chapéu. Caralho. Palmas pra essa batalha, tá? Palmas pra essa batalha, tá? Os moleques mandou bem demais, viu? Essa batalha merece mais visualização, tá? Obrigado. Muito foda. Barulho para Derek! Ah, acho que jurados 3, 2, 1.
Derek, próxima fase. Passou, Derek passou. Caralho, que batalha foda, hein, mano. Que batalha foda, hein, truta.